Agora vamos conhecer a história de mais um brasileiro que estará nos Jogos Rio 2016. Será a quarta participação dele nas Olimpíadas. Atleta de um esporte aquático que tem como rotina os treinos fora da piscina. Bom, eu sou Hugo Parisi, atleta de saltos ornamentais. Estou indo para a minha quarta Olimpíada. Eu demorei uns 13 anos para conseguir chegar na minha primeira Olimpíada, que, né, que é a competição onde qualquer atleta almeja. Né, e depois que a gente chega na nossa primeira Olimpíada, não existe outro pensamento a não ser treinar para a próxima. Há uns 20 anos, mais ou menos, os saltos eram saltos muito mais plásticos, que se prezavam muito a figura, o voo. E hoje a realidade mudou bastante. Hoje, quanto mais acrobático você conseguir ser, melhor. E para isso exige uma preparação física muito maior, uma preparação mental muito maior. Apesar de a gente ser considerado um esporte aquático, né, que de fato é, a parte mais difícil está toda fora da água. A água é simplesmente nosso campo de pouso. Existe como inventar um salto novo? Sim, existe. Mas hoje, no nível que a gente está, praticamente todos os atletas em alto nível fazem os mesmos saltos. Né? A diferença é a qualidade que cada um faz um salto ou outro. E não adianta você fazer 4 saltos bons e 2 mais ou menos. Né? Você tem que fazer os 6 saltos muito bons. Essa Olimpíada, né, vai ser com certeza bem diferente de todas as outras que eu participei. A gente vai ter a torcida toda do nosso lado, né, e isso realmente é um fator que vai fazer diferença na competição. E eu quero sim que as pessoas me cobrem, porque, né, porque isso só vai me motivar a treinar cada vez mais. E ninguém mais do que eu quer que eu faça uma boa Olimpíada, principalmente dentro de casa. Faltam 18 dias para os Jogos Olímpicos e 51 dias para os Jogos Paralímpicos Rio 2016. NBR, somos todos Brasil!